A Jeep lança oficialmente no Brasil seu novo SUV de 7 lugares, o Jeep Commander. O modelo fabricado em Pernambuco já está em pré-venda agora no final de agosto de 2021, em duas versões de acabamento, o modelo de acesso que é o Limited e o top de linha o Overland, cada uma delas com duas opções de motores, 1.3 Turbo Flex 185 cavalos com tração dianteira e câmbio automático de 6 velocidades ou 2.0 Turbo Diesel com tração integral nas quatro rodas e câmbio automático de 9 velocidades. O modelo tem preços variando entre R$ 199.990 para o modelo de acesso, que é o Limited com tração 4x2 e motor Flex, chegando a top de linha R$ 279.990, que é o Overland Turbo Diesel 4x4 automático de 9 velocidades. Neste vídeo vamos mostrar todos os detalhes e versões, mas antes eu pediria para quem está assistindo que dê um like no vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho para ser notificado de todas as novidades do canal CarBlog. Esse modelo que está sendo mostrado nas imagens agora é o novo Jeep Commander Limited Turbo Flex automático de 6 velocidades, é um modelo de acesso com preço sugerido de R$ 199.990 em setembro de 2021. Lembrando que essa versão já vem com uma série de recursos como 7 airbags, sistema de controle de velocidade adaptativo, frenagem autônoma de emergência, um assistente de manutenção em faixa com reconhecimento de sinais de trânsito, acendimento, detector de fadiga, farol auto-automático e banco do motorista com regulagem elétrica. Já a configuração Overland, que é essa versão que nós estamos mostrando nas imagens agora, na configuração Turbo Flex, ela tem preço em setembro de 2021 de R$ 219.990. Essa configuração já traz aí o teto solar panorâmico, rodas de 19 polegadas, o interior com uma configuração de tonalidade diferenciada, vem com um assistente virtual Alexa integrada ao multimídia desse Commander, também traz um banco do passageiro com ajustes elétricos e um sistema de som de alta qualidade de 450 cavalos de potência. Então é uma exclusividade dessa configuração Overland que tem tanto na versão Flex quanto na versão diesel. Já o modelo diesel de acesso, que é o Jeep Commander Limited Turbo Diesel 4x4 AT9, ele tem preço sugerido agora em setembro de 2021 de R$ 259.990, é exatamente essa configuração que nós estamos mostrando nas imagens agora. Então uma versão já com a tração integral, o motor é o 2.0 turbo diesel com 170 cavalos, 38,7 kg força-metro de torque, associado sempre com a transmissão automática de 9 velocidades e o sistema de tração integral 4x4 com opção de primeira marcha reduzida. É um recurso mecânico que já está disponível em outras versões do Jeep. E também a configuração top de linha da configuração turbo diesel, que seria o Jeep Commander Overland Turbo Diesel 4x4 automático 9, com preço sugerido em setembro de 2021, é exatamente esse modelo que nós estamos mostrando nas imagens agora, com preço sugerido em setembro de 2021 de R$ 279.990, mesma configuração mecânica da configuração Limited, porém com um acabamento adicional, esses aspectos como teto solar panorâmico, rodas de 19 polegadas e alguns recursos de tonalidade do interior diferenciadas. Lembrando que o Jeep Commander, ele é um SUV com 7 lugares, ele mede 4,77 m de comprimento, tem 1,86 m de largura, muito largo, ele tem uma distância entre eixos de 2,79 m e uma altura de 1,68 m. Ele é muito maior em termos dimensionais relativamente ao Compass, ele, para efeito de comparação, 36,5 cm mais longo do que o Compass e tem uma distância entre eixos 15,8 cm maior, com isso ele oferece bem mais porta-malas. Na configuração dos bancos traseiros com 5 assentos, você tem aí 661 litros de capacidade volumétrica. Caso se utilize os 7 assentos, vai para 233 litros. Porém, caso você faça o rebatimento de todos os bancos, 1.760 litros de capacidade volumétrica. Então esse é o novo Jeep Commander SUV fabricado no Brasil, está em pré-venda agora no final de agosto de 2021, chegará às concessionárias da marca a partir do mês de outubro, especificamente a partir do dia 7 de outubro. Então, novo Jeep Commander, já como linha 2022, chegando ao Brasil